roubou. Minha bala não conta, não. Tem outro amigo do cara, tá aí. Tem outro. Peguei mais um, mas tem mais dois. Tô sem bala de um. Bem, acabou minha bala. Derrubei um aqui. Ganhei meu abate. Ué, a granada estourou, tu viu? Como é que essa granada não pegou nele? Aqui, cara, tem cara roxando aqui também. Desde 12 no... Ah, não, dois caras caíram. Dinheiro pelo ferro, dinheiro pelo ferro. Dinheiro de paraquedas. Paraquedas acabaram de cair. Ai. Faz tá por aí. Me finalizou. Boa. Boa. Bem-vindo. Tá vindo direito. Dá pra matar ele. Ele roubou aqui do banco. Roubou. Vou comprar semana. Agora a M4 tá me pegando. Falta só dois. Se eles não botarem no carro, vai vazar. Já deu na esquerda, viu? Eu vi. Jesus. Caramba, assim. Eu não vou colocar a granada ali no segundo. Tá mais pra direita deles, fora os caras que estão ali, então.
brincar de técnico com os caras. Eles estão gás, né? Eu acho que estão. Ok. Toma, é outra. É outra. Isso aí cai pro gás, se o amigo dele não pegar ele agora. Caramba, tem outro na direita me atirando. Rapaz, pra que esse spray bravo? Os dois estão ali. Será que dá aqui da esquerda é amigo dele? Acho que é, né? Venha, venha tomar um banho do gás. Isso, isso. Venha, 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 venha. Toma uma granadinha. Ou granada é a coisa dele. Ah, levantou um outro, mano. Eu nem sabia que tinha levantado. Eu achei que era só ele dois, eram três, né, mano? Tava fazendo dar peste, velho. 27 abates que me pediram semana passada. Vou ter que mostrar pro senhor, né, meu? Pediu, tá pedido.